que está acontecendo com a Park Shin-hye. Eu sou muito fã dela, mas todos nós sabemos que no quesito cena de beijo, a bichinha é péssima. Isso podemos conferir em Herdeiros, You Are Beautiful, Headstrings, Doctors, Memórias de Alabama e O Mito do Sísifo. E aí chega o momento dela fazer a pausa para o casamento, para a maternidade, e a gente pensa, agora ela amadurece as cenas do beijo, porque agora ela tem experiência. E aí, no seu drama de retorno, Dr. Sloops, ou Remédio para a Vida, ou Médicos em Colapso. Não sei com qual nome você conhece o drama, mas deixa aí nos comentários. E ela está fazendo par romântico com Park Hyun-sik. Com Park Hyun-sik. Ela me vai, depois de todo um amadurecimento, me dá um beijo desses. Um beijo desses. Todas as esperanças que eu tinha da Park Shin-hye melhorar essas cenas dela, entre coma, desfalece e prestes a morrer. E aí, eis que surge a esperança. Park Hyun-sik fala, comigo não. Comigo não, comigo você não vai dar vexame. E aí, ele faz isso. E dá um beijão desses, gente. A mulher aprendeu. Gente, conseguimos. Valeu a pena esperar. Ela deu um beijão.